Hello, good afternoon. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos. Welcome to class. Vamos lá. Para começar, vou fazer uma revisão. A gente vai ver hoje a lição 2 da unidade 7. Nessa lição, a gente vai falar um pouco mais sobre comida. Na aula passada, nós falamos sobre fruit and vegetables. Se eu estiver falando qualquer coisa que não esteja condizente com o que foi acertado, me avisem, tá? Que eu estou seguindo as anotações aqui. Então, vimos fruit and vegetable, pedi alguns exercícios. A gente vai continuar falando sobre comida. Ok? Conforme o slide aí. Só para que a gente possa seguir adiante, eu vou passar uma revisão. A gente vai só rever o nome das frutas e vegetais que nós vimos na aula passada. Vocês vão observando só para recapitular. Ok? Então, de frutas, conforme o slide aí que está aparecendo. Tem gente querendo entrar aqui. Então, de frutas nós vemos, ou seja, fruit, apple, pear, peach, banana, orange, strawberry, grape, lemon, melon, ok? Apple, pear, peach, banana, orange, strawberry, grape, lemon e melon. De vegetables, eu percebi em alguns áudios que as pessoas me mandaram, alguns têm dificuldade de falar essa palavra, né? Só ouvir com cuidado, a palavra é vegetables, vegetables, ok? Sempre a primeira sílaba mais forte. Vegetables. De vegetables, nós vimos lettuce, pepper, potato, carrot, cabbage, onion, tomato, corn e garlic. Ok? Fruit and vegetable. Eu pedi para vocês fazerem um vídeo também, né? Descrevendo, perguntando para alguém qual fruta a pessoa gosta, qual a fruta favorita, qual vegetal favorito. What's your favorite vegetable? E what's your favorite fruit? Muitos me enviaram, os pontos eles já foram enviados para a secretaria para anotar. Okay? Quem tiver dificuldade de acessar o boletim, pode me chamar, que eu vou dar as instruções, tá? Os boletins, eles ficam, as notas, eles ficam disponíveis lá onde tem os áudios do livro. Quando você acessa cada unidade lá, o nível, no caso, ele aparece assim, notas e frequência. Nas notas e frequência, você entra com, clica no seu nome. Aí ele vai pedir o número da matrícula, são três dígitos. Você digita lá e tem acesso às suas notas, tá? Até para verificar se foi lançado alguma coisa, se não foi. Porque até terça-feira está tudo atualizado. Então, se tiver faltando alguma coisa, tem que falar. Só não foi atualizado ainda a aula de hoje, só vai ser atualizado na terça. Mas se tem alguma coisa passada que vocês acham que os pontos estão abaixo, vocês têm que informar lá. Ok? Então, eu vou começar hoje com a frequência, porque a gente vai fazer uma atividade agora. Só para. Para quem está chegando agora, a gente vai ver a página 82 e 83 hoje, ok? Então, eu vou só encerrar esse slide aqui. A gente vai voltar com ele daqui a pouco para fazer essa atividade. Então, bora lá. Eu vou primeiro fechar essa tela para a apresentação. Ok. Bora agora fazer a frequência. Eu vou anotar os nomes aqui conforme estão aparecendo aí. Bora lá.
Unidade 7, só abrir minha caderneta aqui. Hoje é dia 25. De abril, nós estamos vendo a unidade 7, lição 2, que é a página 82 e 83. Então, eu tenho aqui o Bruno Lima, estou chamando pelo nome que está no e-mail. Então, se não for o nome dessa pessoa, me fala. Bruno Lima, depois tem o Iago Oliveira, anotado, Iago Oliveira. Depois tem o Paulo Henrique. Depois tem Ana Beatriz. Depois tem Ana Paula. Depois, quem? Blair Wynn. Peraí, deixa eu olhar os bate-papo, que eu não estava olhando. Bruno Costa Teixeira, Lima, ok. Raimundo. Raimundo, não. Ok. Blair Wynn, Elizabeth Galvão. O nome já foi. Depois tem a Carla Garcia. Depois tem Isabela Bispo. Ah, não me confundo. Quando eu chamar o nome, se não for, vocês me falam. Senão eu penso que é da pessoa que eu estou anotando. Isabela Bispo. Agora, Isabel Dias. Depois, Gisele Pimentel. Depois tem o Jairo Célio. Lindy Zalda é a Lady Laura. Sempre esqueço o Melka. Toda vez a mesma pessoa, mas eu esqueço quem é Melka. Melka. Melka Viana tá aqui. Carlos José, aqui. Depois, deixa eu ver se eu já notei Paulo Henrique Freitas. Paulo Henrique já tá, Raimundo já tá. Depois tem a Ruth Lene. Ruth Lene. Depois tem a Tatazinha. Quem é a Tatazinha? Tatazinha, Viana. Como é o teu nome? Tainá. Tainá Corrêa. Okay. Depois tem a Tatiane Matos. Depois tem a Vanilce Silva.
O Vinícius é o Gabriel. Gabriel Marcos. Depois tem só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Acho que faltou gente. Eu vou falar os nomes aqui. Só se manifestem no bate-papo ou por voz quem eu não chamar, tá? Fiquem atentos aí. Bruno Lima, Iago Oliveira, Paulo Henrique, Ana Beatriz, Ana Paula, Raimundo Souto, Elizabeth Galvão, Carla Garcia, Isabela Bispo, Isabel Dias, Isélia Pimentel, Jairo Célio, Leide Laura, Carlos José, Rutilene, Tainá Viana, Tatiane Matos, Gabriel Marcos. Quem eu não chamei? Eu, professor Edmara Palheta. Edmara. Anotado. Quem mais? Ingrid Costa Pimentel. Ok. Já anotei todos que me falaram. Carlos Jorge, não é Carlos José? Carlos Jorge. Coloquei Carlos José. Carlos Jorge, ok. Então, bora lá. O que que a gente vai fazer agora? Quem assistiu a Turma da Manhã já sabe. Não era para assistir. Só tô de olho em vocês. Vocês vão deixar o celular de vocês, ou o computador, deixa um pouquinho afastado da mesa. Se preparem para levantar das cadeiras de vocês. Eu vou anotar os pontos aqui. Vou pedir umas tarefas para vocês fazerem, vocês têm que ser rápidos. A primeira pessoa que conseguir resolver a tarefa tem que falar o seu nome, fala o nome bem alto. Por exemplo, se for Edmara, que consegui primeiro. Ela vai falar Edmara aqui. Fala Edmara aqui. E mostra o que eu pedi na câmera. Ok? Então vamos lá. Então, tem que ser rápido aí. O que vocês vão fazer? Eu quero que vocês me consigam cinco coisas. Cinco coisas. Eu vou pedir uma coisa de cada vez e aí vocês vão me mostrar essa coisa. São objetos, no caso. Vocês vão procurar esse objeto na casa de vocês, vão correr e trazer. Primeiro que eu conseguir vai falar o seu nome. Primeiro, diga, por exemplo, Rafael aqui e mostra na câmera o objeto. Primeira pessoa ganha um ponto. Vocês vão me trazer agora. Estão prontos para levantar? Afasta a cadeira aí. Fiquem prontos. Vocês vão me trazer ovo. Correndo, gente. Ovo, ovo. Quem consegue ovo primeiro? Vai lá. Ruth aqui. Ruth Cadê aqui. Ruth? Mostra aí. A Ruth Fica vai aí. rápido. Muito bem. Ruthlane já ganhou, gente. Acabou. Acabou. Volta de cada um de vocês. Ruthlane tem um ponto. Rutilene, você sabe como diz ovo em inglês? Eggs. Eggs. Muito bem. Eggs. Perfeito. Eu não tenho coisa para Edmar Rutilene. aqui. Edmara foi a segunda. Não ganhou nem um ponto. Elisa, Parabéns para você. Elizabeth aqui. Cada um com seu ovinho na mão, né? Eggs. Muito bem. Olha aí. Estão vendo todos os chutes. Ok, vamos para a próxima tarefa, viu? Valendo mais um ponto aqui. Próximo objeto, próxima comida que vocês vão trazer é arroz. Arroz, gente, arroz, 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 arroz. Gabriel Marques, tá aqui. Aqui, Tatiane. Gabriel, acho que foi o Gabriel. Cadê o Gabriel? Aqui, ó. Como rápido. Elizabeth aqui. Gabriel foi o primeiro. Caramba. Eita, que os cachorros estão aqui. Legal. Carla Garcia aqui. Elizabeth aqui. Muito bem, muito bem.
Gabriel Marques, que não conta dessa vez. Eita, que a cachorrada ficou doida com arroz. Gabriel, você sabe como diz arroz em inglês? Não sei. Como não sabe? Alguém sabe como é arroz em inglês? Rice. Rice. Muito bem. Rice. Só capricha no R, tá? Rice. Rice. Rice, isso. Tipo cachorro, né? Rice. Ok. Muito bem. Então, quem tá com um ponto? Gabriel Marcos está com um ponto e... Qual foi o outro ponto? E a Ruthlene está com um ponto. Próximo objeto, gente. Tem mais dois. Tem São cinco, né? Foram dois, tem mais três. Próxima comida que vocês vão trazer é pão. Quê? Pão. Aqui, ó. Vale o nome. Aqui. Puxa. Aqui foi a Blair e o Minha, a primeira. Ai, aqui. Gente. Ele disse... Quem é Blair e o Minha? Elizabeth Galvão. Black. Elizabeth, quanto foi Elizabeth? Tem que falar o nome e falar aqui, gente. Não é só aqui. Fala Elizabeth. Calma. Aqui. Foi desespero do pão. Muito bem. Ponto pra Elizabeth. Elizabeth, como é que diz pão em inglês? Esqueci. Meu Deus do céu, tô muito... Bread. Muito bem, bread. Perfeito, bread. Mais gente, dois Elizabeth. Objetos. Você tá tão suado, gente. Já estão suaves ainda, meu. Já, tô morrendo. Imagina! Morrendo. Querem ficar só deitados ainda, porque não estão tudo sedentados. Peraí. Ninguém. Olha lá. Quarto objeto. Quarta comida. Se não tiver na casa, já perdeu o ponto. Tá? É, por exemplo, uma coisa que nunca foi na casa. O objeto é Leite. Aqui, Tatiane. A Elizabeth falou primeiro. Elizabeth, Carla, Garcia e Tatiane. Vou dar um ponto da casa. Sim, eu. É que todo mundo tá assistindo aula na cozinha, não é justo. Elizabeth, Carla e Tatiane. Um ponto da casa. Pois é, né? Elizabeth já tá na cozinha, pessoal. Eu não tô na cozinha, tô na mesa. De alguma coisa da sala agora, um cachorro. Não, brincadeira. Tá, o último agora, gente. A propósito, como é que diz leite em inglês? Milk. Último objeto, última comida. Esse não tem aqui em casa, então eu acho que talvez algumas casas não tenha também. É queijo. Ah, não tem. Não adianta, não tem. Não vai pra onde. Aqui é Tatiane. Ponto pra Tatiane. Aqui não tem, né, Tatiane? Sugar. Açúcar, sugar. Aqui tem um monte de ratinho. Compra queijo no mesmo dia já acaba. Parabéns. Muito bem. Quem ganhou foi 2 pontos para a Elizabeth, 2 pontos. E a Tatiane, 2 pontos. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Desliga o microfone agora. Ele pode ligar. Professor, você desligou o microfone. Obrigado. Eu pedi para vocês desligarem, eu que desliguei o meu. Alguém sabe como dizer 82 em inglês? 82. Muito bem, Isélia. 82. So, open your books to the page 82. Ok? Page 82.
Hoje a gente vai falar sobre comida. Já falamos de frutas, de fruit, já falamos de vegetable. E eu pedi para vocês procurarem algumas comidas aí na casa de vocês. Vocês suaram, né? Né, da minha batata grande, gente, meu Deus do céu. Então, já suaram, já correram, fizeram os cachorros latirem aí. Então, bora falar agora de comida só olhando pro livro. Então, na página 82, as comidas que a gente tem aí são... Número 1, number 1. Meu áudio está muito ruim. Pera aí. Eu vou sair da chamada e entrar de novo. Não fujam daí. Vou sair e vou entrar de novo. Alguém tá ouvindo pior ou melhor? Melhorou agora? Tá bom, tá ótimo, dá para ouvir. Tá, ok. Às vezes pode ser a internet também, gente. A minha internet aqui, tem dia que ela tá ruim, mas hoje eu acho que tá, pelo que eu fiz o teste aqui antes, tava boa. Então bora lá. Na page 82, we have number 1. Vocês vão olhar aí o número 1. A palavra é cheese, ok? Acompanha aí, number 1, cheese. Para quem já identificou o que é cheese, vai escrever aqui embaixo no livro, queijo, número 1, ok? Escreve do lado de cheese, queijo. Tradução. Number 2. Número 2, a palavra é eggs. Quem já identificou o que é, escreve a tradução aqui embaixo, no número 2. Number 3. Number 3 is milk. Ok? Milk. Aí coloquem o significado aqui embaixo. Se não souber o que é, me fala aqui. Milk. Number 4. Number 4 is bread. Bread. Eu acho que se essa quarentena durar mais uns 30 dias, eu vou ficar obeso. Eu estou com a cara do Kiko, gente. Olha essas bochechas, meu Deus do céu. Vou falar pra vocês assim agora. Number 5. Number 5 is chicken. Ok? Chicken. Dá pra ver o que é chicken, né? Tenho uma tia, a dona Deise, inclusive, ela tá aqui agora. Cada um está no seu quarto, seguindo sua quarentena. Sheldon. O Sheldon tá lá na garagem. Ele se mudou daqui do meu quarto, coitado. Ele já fez um mês de vida. E eu decidi que já tá na hora dele seguir a vida dele sozinho. Ele tá na garagem, ele chorou. Inclusive, a mudança dele foi ontem. Ele ficou meio chateado, tá deprimido. Mas eu tô indo lá visitá-lo com frequência. Ele já tá num tamanho que já dá pra ele morar na garagem. Fiz toda uma caminha pra ele, bonitinho. Alguém perguntou o number 4. Number 4 é bread. Bread, em inglês, é pão. A gente foi pra chicken. Eu tava falando da minha tia, dona Deise. Dona Deise sempre me acompanha nas viagens da escola, né? E também quando não são da escola, ela sempre está junto. E ela tem uma habilidade de se comunicar com as pessoas, mesmo sem saber o idioma. E uma das viagens que a gente fez, ela queria comer muito frango. E eu tinha ido ao banheiro, né, no momento em que ela estava falando com o garçom. Eu não me lembro qual viagem foi. Só que ela não sabe inglês e nenhum outro idioma, só português mesmo. E ela pedindo frango para o garçom, imitando uma galinha. Imaginem a cena. No meio do restaurante, ela fazendo cococó, ela queria comer frango. Quando eu vi aquilo, não me aguentei de rir. Aí eu falei, o que que tu tá fazendo? Aí ela, tô falando pro garçom que eu quero frango. E pior que ele entendeu, ó. Ela consegue se comunicar independente das circunstâncias, é demais. Faz os gestos, faz aí tudo. Então, bora lá, number 5, chicken. Number 6.
Number six is pork. Eu queria fazer uma observação sobre a palavra pork em inglês. Nossa, a dona, ela é muito parecida com a dona Hermínia, o jeito dela, mas eu tenho uma outra tia, que inclusive ela faleceu em dezembro agora, que ela era 100% a dona Hermínia. Que ela era 100%. Essa tia Daisy, que costuma viajar comigo, ela é uns 80% a dona Hermínia, mas a outra que faleceu era 100%. Quando eu vi aquele filme, eu imaginava a minha tia Denise. Demais, gente. Uma figura impressionante. Então, uma observação sobre a palavra pork. Eu chamo pork apenas para carne de porco, pronta para ser consumida, ok? Eu não vou chamar pork para um porco animal, no caso, tá? Existe outra palavra para isso. Pork somente para carne de porco. Então, você está vendo um porquinho andando assim, você foi numa fazenda, e aquilo lá não é um pork, ok? Pork é só quando a carne já está pronta para consumo. Number seven is beef. Beef. E diferente do que vocês possam imaginar, beef é somente a carne bovina, tá? Aqui a gente chama de beef o corte, né? Pode ser beef de qualquer coisa. Acho que até beef de peixe, talvez. Não sei, obrigado. Mas beef é só a carne bovina. Number eight. Pronúncia dessa palavra, ela pode causar confusão. O B, no final, ele não é pronunciado. E a palavra é lamb. Lamb. Você finge que vai falar o B, mas você não pronuncia ele. Tá? Fica um M mais prolongado no final. Lamb. Number eight. O número 9. Observem a linha aí que está seguindo todas as carnes, né? Exatamente isso. Meat é carnes, em geral. Independente da proveniência, né? Independente do tipo. Ok, agora que vocês já fizeram as anotações de vocês, não precisa ativar o microfone. Nós vamos olhar de novo. Pode falar. Len, seria cordeiro ou carneiro? Carneiro. Para mim é tudo a mesma coisa, na verdade. Eu não sei. A tradução literal é carneiro. Mas eu não sei. Para mim, eu acho que ovelha é carneiro. Eu acho que é tudo a mesma coisa. Eu não sei. Não cresci em fazenda. Sou quase um menino de apartamento, criado por vó. Então, bora lá. Eu vou primeiro falar, só ouçam, tá? Number one, cheese. Ouçam e olhem a figura. Number two, eggs. Number three, milk. Number four, bread. Number five, chicken. Number six, pork. Number seven, beef. Number eight, lamb. Number nine, meat. Bread é pão. É quem perguntou aí no bate-papo, Edmara. Pão. Ok. Agora, vocês só ouviram. Vou falar mais uma vez e dessa vez vocês vão repetir aí na casa de vocês, tá? Não precisa ativar o microfone. Repitam. Cheese. Repeat. Eggs. Repeat. Milk. Repeat. Bread. Repeat. Chicken. Repeat, pork. Repeat, beef. Repeat, lamb. Repeat, meat. Repeat, rice. Ótimo. Alguém quer fazer alguma pergunta sobre essas palavras? Mais para a gente avançar? Professor? Pode falar. No caso, a gente for no restaurante, pedir uma carne, tem que especificar a carne, porque é meat com bife, no caso, é carne bovina, que o senhor falou, e aqui está meat carne. No caso, essa meat seria várias carnes, tipo de carne, é isso? No menu dos restaurantes, normalmente vai ter uma folha
escrito meat, ou seja, carne. Dentro, nessa folha vai estar lá beef, chicken, fish, pork. Vão estar todas as carnes. Então, sim, você vai ter que especificar qual é a carne que você quer. Se é frango, se é ovelha, se é vaca, se é peixe, sei lá. Mas o meat, ele vai estar numa folha só e vão estar separados os tipos de carne lá. Ok? Tudo bem. Professor, rice seria o quê? Qual? Rice. Rice é arroz. Não tem rice aqui, né? Não deixe. Ah, tá. Eu que não avancei o slide bem. Tem mais pra frente aqui, agora que eu vim ver. Rice é arroz, ok? Parece um mingau, né? Não é mingau, é arroz. A propósito, em muitos países o arroz ele não é muito comum. As pessoas, em alguns países da Europa, por exemplo, até mesmo nos Estados Unidos, isso a gente, quando viaja, a gente nota muita diferença. Para quem é brasileiro está acostumado com arroz, com todas as refeições, tem que ter o arroz. Pode até faltar o feijão, mas o arroz está em tudo, né? Ele substitui muito por batata, às vezes, ou outro cereal, sei lá. Mas é muito comumente substituído por batata. Então você vê um prato sem arroz, eu acho até estranho quando vejo. Eu não sou muito de comer comida. Eu sou aquela pessoa que come pizza, hambúrguer, batata frita, tudo. Come comidas congeladas, até porque eu morei só por muitos anos, então estou acostumado a não cozinhar. Mas se eu vou no restaurante, se eu vou num self-service, normalmente eu estou acostumado a ver o arroz, né? E em muitos lugares isso não é comum. A gente estranha. Rice. Não é comum, mas não significa que não tem, tá, gente? Então, é o hábito alimentar deles que é diferente do nosso. Então, bora lá. Observem a história da Barbara, aí na letra C, mesma página. A Barbara diz, I like cheese. O verbo like significa gostar, ok? Você já sabe o que significa I. E ela diz, incluindo uma comida aí, I like cheese. Na segunda linha ela diz, I don't like pork. I don't like pork. Ok? Eu uso don't nas frases afirmativas, nas frases negativas, no presente, ok? No tempo verbal presente, no simple present, quando eu quero negar alguma coisa. Então ele tem o sentido de não. Então todo mundo já conhece o not, todo mundo já conhece o no. Mas numa conjugação verbal, numa frase, eu não vou utilizar not nem no, eu vou utilizar don't, junto com o verbo, ok? Não gosto, I don't like. A propósito, como eu já expliquei nas conjugações verbais em inglês, por conta que o don't, por conta que o tempo presente, no caso, conjugação dos verbos, o verbo ele é conjugado igual, praticamente, para todos os pronomes, não existe sujeito oculto em inglês. Okay? Ou seja, em português eu posso dizer não gosto de arroz. Eu omiti o pronome pessoal eu em português, porque quando eu digo gosto, eu já estou subentendendo que o gosto é conjugado com a primeira pessoa. Já em inglês isso não existe, porque o verbo like, só nesse exemplo que está aí na tela, e assim serve para quase todos os outros, ele pode ser conjugado com eu, pode ser conjugado com nós, pode ser conjugado com tu, pode ser conjugado com eles ou elas. Então, se eu digo like cheese ou like pork, fica uma pergunta, quem like cheese? Porque pode ser I like cheese, you like cheese, we like cheese, they like cheese. Compreendem? Então, sempre que eu tenho uma conjugação de um verbo em inglês, eu tenho que necessariamente colocar qual é o pronome que está conjugando aquele verbo. Porque se eu omitir, não tem como eu identificar quem é o sujeito. Se é eu, se é tu, se é nós, se é eles ou elas, ok? Então, ele diz assim, I don't like pork, eu não gosto de porco, carne de porco. Number three, my husband likes beef. O que vocês notam de diferença nessa terceira linha em relação às duas primeiras? Alguém pode falar? Em relação à conjugação do verbo. Tá no plural, tem o S no final.
A diferença é o S, né? Mas não representa o plural, ok? O S no final do verbo ele é conjugado com a terceira pessoa. Então, my husband é meu marido, que substituindo por um pronome seria ele. He. Toda vez que eu conjugo terceira pessoa, ou seja, he ou she, o verbo vai ganhar esse S no final, ok? Ou é S ou IES, conforme a conjugação que a gente viu aí no, na unidade 6, se eu não estou enganado. Então, my husband likes beef. E eu usei likes porque my husband é he. Então, é como se eu estivesse falando he likes beef. O mesmo ocorre para a quarta linha. Ela diz my daughter likes chicken, onde a palavra daughter significa filha. Se é filha, então o pronome pessoal é ela, que em inglês é she. Então, o conjugado fica she likes chicken. She likes chicken. Então, o verbo like, que é gostar, ele é conjugado ou like ou likes. Só existem duas conjugações. Para todos os pronomes fica I like, you like, he likes, she likes, we like, they like. Quarta linha novamente, my daughter likes chicken ou she likes chicken. Quinta, we all like rice. We all like rice. Nós todos gostamos de arroz. Ela poderia tirar esse all aí, só conjugando com o verbo, fica we like rice. Nós gostamos de arroz, ok? Ela só incrementou a frase acrescentando esse all, que significa todos ou todas. We all like rice. Ok, bora ler novamente, dessa vez vocês vão repetindo aí, tá? Para praticar a pronúncia. Não precisa ativar o microfone. Repeat. I like cheese. Bruno, no inglês fica obrigado o all. Ah, tá. Nessa frase, não é obrigado. Como eu falei, você pode retirar ele. Pode ser we like rice, simplesmente. Ela só enfeitou a frase. Number two, repeat. I don't like pork. Number three, repeat. My husband likes beef. Number four, repeat. My daughter likes chicken. Essas palavras assim que tem o EN no final, normalmente elas são nasalizadas, ok? Observe a pronúncia de chicken. No final eu fecho a boca e já sai pelo nariz a voz, ok? Chicken, chicken, chicken. O listen, listen, ok? Ouça, listen, listen. Ele sai já só pelo nariz. Ok? Só para melhorar a pronúncia de vocês. My daughter likes chicken. Number five, repeat. We all like rice. Observe a pronúncia do all com L, né? Ele tem esse carregamento na língua, né? Você vai dobrar a língua e dizer all, all, como se fosse vomitar. We all like rice. Okay. Alguém tem alguma pergunta sobre essas frases aí? Façam agora que a gente vai pular a página. Professor, o senhor falou sobre uma conjugação do like, que seria I like, you like. Poderia conjugar de novo que eu estou anotando aqui? Sim. Eu vou escrever aqui no bate-papo. Ok. Eu acho que eu vou escrever pelo computador, que no celular é muito ruim. Peraí, deixa eu mudar aqui. Bora lá. Eu não sei se é na lição 5 ou 6 que tem a conjugação do verbo no simple present. Do like, o professor passou isso daí, então eu acho que é mais rápido. Depois consultar lá, até mesmo para estudar. Para
ficar melhor como revisão. Pronto, tá aí. Todos eles, tá? I like, you like, he likes, she likes, it likes. Só tem esse S só na terceira pessoa, tá? He, she, it. Ok? É, o don't, a gente vai ver essa conjugação verbal no na próxima página, que eu acho que é na terça-feira. Ok? Na próxima, desculpa, no próximo sábado. As aulas de terça e sábado são turmas diferentes, eu sempre esqueço isso. Sempre esqueço disso. Deixa eu só ver se tem alguém querendo entrar na... Já que a gente finalizou essa página, a gente vai já virar para a página seguinte. Antes de virar, deixa eu só ver se tem alguém com dificuldade de entrar aqui. Vou só olhar no grupo. Está tendo aula do nível 3 agora? Sim, está. O Lucas está entrando agora, no final da aula. Bem-vindo, Lucas. Já estamos acabando, vou passar o dever de casa. Lucas, você perdeu toda a parte emocionante da aula, que foi ver os alunos correndo pelas suas casas, com os cachorros latindo até as deles, derrubando coisa pela cozinha. Parte emocionante você perdeu, Lucas. Chegando agora, 3h42. Deixa eu ver o que mais. Eu não sei que horas vai voltar. Ah, tá. O Igor tá falando que faltou energia na casa dele. Eu não sei que horas vai voltar. Ok. Pula essa parte. Edmara mandou a atividade dela. Deixa eu... Ok. Deixa eu só anotar aqui os pontos. Como eu visualizei, quando eu visualizo, se eu não anoto na hora, eu esqueço. Não era para ter visualizado. Edmara Palita. Ok. Então, já anotamos aí a conjugação verbal. Finalizamos a página 82. Vamos agora para a página 83, ok? Turn to page 83. Page 83. Página 83. Tem a história do Don aí, ok? Para quem não está acostumado ainda, tem uns alunos que estão assistindo essa aula pela primeira vez. Olha só. Em cada linha, eu tenho duas opções para preencher o espaço em branco. Tem, na primeira linha, meat e milk. Eu já sei que é meat porque está respondido aí, né? Como é que eu vou saber qual das duas eu vou preencher em cada linha? Você vai ter que ouvir o que eu vou ler, prestar atenção no que eu vou ler, e aí você marca a opção de uma dessas... One, I like meat. Qualquer um pode responder. Meat. Exatamente, só isso. Circula meat. Number two, I don't like cheese. Cheese. Cheese, perfect. Perfect. Number three, my wife likes lamb. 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 Number four, my son likes eggs. Eggs. Number five, we all like bread. Bread. Okay. Então, a primeira ficou, I like meat. Number two, I don't like chicken. My wife likes lamb. My son likes eggs. We all like bread. Ok. Então, olha esse exemplo aí do Don. E aí você vai fazer um parecido
só que dizendo o que você gosta na primeira linha. Nesse caso, você vai pesquisar, tá? Senão, a gente viu um número bem limitado de comidas, né? Foram poucas. Então, você vai procurar no seu dicionário aí, se não tiver a comida que você gosta, para colocar na primeira linha. Por exemplo, I like pizza. Ok? E a gente não viu pizza, mas é a mesma palavra em inglês. Aí vejam alguma coisa que vocês gostam, tipo lasanha, sei lá, macarrão, sardinha. Pesquisem alguma, ovo com salsicha, farinha com arroz, sei lá, chibé, não sei. Veja uma coisa que você gosta aí, caribé, né? Tem gente que gosta de caribé, não sei nem o que é isso, mas eu sei que tem muita gente que gosta, porque fala muito. Então você vai pesquisar aí o que você gosta, veja se tem a palavra em inglês. A propósito, tem muitas coisas que não tem em inglês, tá? Por exemplo, açaí, uma palavra brasileira, em português. Então, se for uma palavra assim que não existe lá, realmente a tradução vai ser a mesma, vai ser igual. Mas se for alguma coisa comum, como hot dog, hambúrguer, sei lá, pesquisem como é inglês e coloquem aí. Na segunda linha, você vai dizer alguma coisa que você não gosta. Por exemplo, deixa eu ver o que eu não gosto. I don't like pepper. Or I don't like chili. Não gosto de pimenta. Número 3. Você vai dizer, citar algum parente de vocês, por exemplo, husband, wife. Alguém escreveu aqui, I like tacacá. Sim, fica do mesmo jeito, porque essa palavra não tem inglês. I like tacacá. Então, na terceira linha, você vai dizer o nome de algum... nome não, vai citar algum parente. Por exemplo, pai, mãe, father, mother, irmão, brother, irmã, sister. A gente já viu família, né? Na unidade 5, se eu não estou enganado. Então, como a gente já viu family, members, vocês vão, fizeram até a árvore genealógica, né? Vocês vão ver algum membro da família de vocês e vão dizer o que, que essa pessoa gosta. Por exemplo, my mother likes eggs. Ok? Só uma, não precisa ler os dois aí não, tá? Vocês vão preencher, ensaiem, são 15 horas e 48 minutos. Então, como a gente já está nesse vou dar um intervalo. Alguém tem alguma pergunta? Porque eu vou levantar aqui. A internet está ruim. Qualquer coisa, como a aula é curta, não é longa, tu pode dar uma olhada no site lá que a gente vai publicar a aula depois. Todas as aulas estão sendo publicadas assim que a gente termina ou no dia seguinte. Então, se tiverem alguma dificuldade, olhem lá o vídeo depois. Se perderam alguma parte ou chegaram atrasados, ok? Só não ganha presença, mas é importante assistir para não ficar perdido nas próximas aulas. Deixa eu só abrir aqui. Então, começando agora, se ninguém tem... Você já pode repetir para mim o que é para fazer? Sim. Deixa eu só ver, tem uns anexos aqui. Primeira vez que eu vejo isso. Nessa página que está aparecendo aí no slide, você vai falar o que você gosta na primeira linha. Vai escrever o que você não gosta na segunda linha. Aí você vai ter que pesquisar alguma comida em inglês, que use o dicionário ou tradutor, se não tiver nessa lista do que a gente escreveu lá na página anterior. Na terceira linha, você vai citar algum parente seu, por exemplo, marido, husband, filha, daughter. Então vai dizer, my daughter likes, diz o que essa pessoa gosta, ok? Aí preparem, ensaiem, a gente volta em 5 minutos. Eu vou levantar aqui para ver como é que está o Sheldon. E não vou estar perto do celular. Vou colocar o cronômetro aqui. Podem ir ao banheiro, beber água, tá? Fiquem à vontade aí. 5 minutes. A chamada já teve, Lucas. Eu vou colocar o teu nome aqui, apesar de que tu não está me considerando mais aquela nossa amizade antiga. Nós tínhamos de anos, até acho que você não se atrasava para a aula, né? Você está chegando só no final da aula. É uma tristeza isso. Eu realmente comovido com essa situação.
Ó, se quiserem ficar batendo papo aí também, tá usando o vídeo, fiquem à vontade. Agora eu que vou começar a aula. Hello, good afternoon. I am your teacher. Oh, okay, open your books to the page. Realmente super independente. Open your books to the page 83. Open your books to the page 83. Welcome to class. Welcome to class, everybody. Vou deixar tu ficar só um pouquinho aqui no papo, tá ouvindo? Só um pouquinho, não é pra se acostumar. Para de ficar me lambendo. Tu sabe que eu não gosto disso. Tu sabes que eu não gosto. Por que tu tá fazendo isso, hein? Tá bom. Chega. Hello, Shadow. Oi, professor, esse menino é um gato. Todo mundo diz que ele é feio, tu acredita nisso? Todo mundo fala que ele é bonito. Bonito. Ele é lindo. Cachorro mais... feio e olhudo. Olha essa pança, gente, pelo amor de Deus. Tô muito pançudo. Professor, tá, mas ele fala igual eu. Vou mostrar aqui, ó. Oi? Deixa eu ligar aqui a câmera. Ele tem um mês aqui, ó, e aqui, um mês e sete dias. O que que é isso? São ratos? Um pouquinho daí, já mudou um ratinho. Um pouquinho. Ai, meu Deus. Mano, ele carrega a minha cidade. Cadê a minha cidade? Volta aqui como eu tinha andado. Oxe, neném. Pessoal achando que era o ratinho.
pouquinho daí. Um pouquinho daí. Voltei. Já coloquei ele lá na garagem de novo. O roedor de sandálias. O destruidor de carpete. Ok. Então vamos lá. Acho que vocês já fizeram as frases de vocês. Eu vou começar. Depois eu vou chamar na ordem aqui que eu anotei na frequência. Cada um lê o seu. E começando pelo Lucas, que foi o último a chegar. Blairwin, meu microfone parou. Sabe o que tu faz? Se tu tiver no celular, fecha todos os programas, sai da chamada, fecha tudo e entra de novo. Se tiver no computador, faz a mesma coisa. Fecha todos os programas, fecha o Google Chrome, navegador, sai da chamada, entra de novo. Que quase sempre funciona. Ok, eu vou chamar aqui. Então, primeiro, eu vou ler a minha frase. I like pizza. I don't like onion. My mother likes beans. Feijão. Ok, o primeiro que vai ler vai ser o Lucas. Vai lá, Lucas, leia o seu. Cadê o Lucas? Ativa o microfone, Lucas. Preparou tuas frases? Vou pular o Lucas. Ele não está atento. Ingrid Costa. Depois da Ingrid, a Edmara vai logo se preparando aí. I like beans, white rice. I don't like fish. My sister likes fish. Ok, ótimo. Edmara. Depois da Edmara, o Gabriel Marcos vai se preparando aí, ok? Vai lá, Edmara, leia o seu. Ai, desculpa, professor, que bugou aqui. I like chicken. I don't like milk and cheese. My son likes bread. My daughter likes acho que coloquei spaghetti. Isso? Certo, spaghetti. Macarrão. Correto. Okay. Gabriel Marcos. Depois de Gabriel, Tatiane. I like hambúrguer. I don't like cheese. My brother like eggs, my mother like meat. Ok. Gabriel, duas coisas. Lembra do S no final do verbo likes? My mother ou my brother likes. Likes, ok? E hambúrguer, okay. O H em inglês ele tem o som do nosso R. Então fica hamburger, ok? Hamburger. Essa é a pronúncia em inglês. O H tem o som do R, do nosso R, que é o som do H deles, tá? Hamburger. Ok, tirando isso, Tatiane, sua vez. Depois do Tatiane, I like pizza, I don't like pork, my husband likes cheese, my sister likes grapes. Ótimo. Agora a Tainá Viana, depois da Tainá, a Rutilene. I like pizza. I don't like eggs. My daughter likes ice cream. My husband don't like onions. A Rutilene agora, depois Carlos Jorge. Já sou eu. Rutilene, pode ler. My like pie. I don't like
okra. My husband likes lasagna. My daughter likes pizza. Ok. Carlos, e depois do Carlos, a Lady Laura. Carlos? Carlos Viana. Se não der para o Carlos, já pode ir a Lady já. I like chickens. I don't like eggs. My sister likes meat. My brother likes beef. Ok. Agora o Jairo, Célio e depois do Jairo, a Isele. Jairo? I like hamburger. I don't like milk. My sister likes bread. My brothers like eggs. Ok. Isele, depois a Isabel Dias. I like fish. I like beef. My mother likes pork. My father likes lamb. Perfeito. Isabela... Foi a Isele que leu agora, né? Então, Isabel Dias e depois Isabela Bispo. I like chicken. I don't like guava patch. My mother likes steak. Isabela, depois a Carla Garcia. I like coxinha. I don't like ham. My mom likes lasagna. My brother likes pizza. Foi a Isabela, né? Carla Garcia, depois a Elizabeth. I like maniçoba. I don't like onion. My sister likes pizza. My father likes eggs. Ok. Elizabeth, depois Raimundo Souto. Sou eu, lá vai. I like açaí. I don't like a melancia. Watermelon. My mother likes cookie. My father likes patri. Ok. Seu vídeo tá engraçado, Renan. Tá engraçado o vídeo. Ana Paula, depois Ana Beatriz. Quem não pode, depois assiste a aula, o vídeo, lá no site. Ana Paula, tá aí? Ana Beatriz? I like sherp, I don't like chili. My husband likes burger. My father likes rice. Ok. Ana Beatriz, depois Paulo Henrique. Ana Beatriz está aí. Se não tiver, Paulo Henrique. I like cheeseburger. I don't like fish. My son likes breaded shrimp. My father likes crayfish. Iago okay. Oliveira, depois Bruno. Ótimo. Iago Oliveira, depois Bruno Lima. I like lasagna. I don't like pumpkin. My mother likes vegetables. My sister likes milkshake. Bruno Lima e depois o Lucas. I like pizza. I don't like food with onions. My daughter likes milk. My sister likes bread. Likes bread. Ok, Lucas. I like pizza. I don't like crab. My sister likes salad. My father likes açaí.
Ok, my father likes açaí. Não esquece do S no likes. Okay. Quando a gente diz... quando a gente conjuga a terceira pessoa sem o S, é como se a gente estivesse falando assim, ó. Meu pai gostam ou... Meu pai gostamos de açaí, por exemplo. Então, esse S ele é importante porque ele fica... Quando você não pronuncia com S, você está conjugando incorretamente. Vai dar para entender. Quando eu digo assim, nós gosta de açaí. Todo mundo consegue entender, mas não está correto. Então, o ideal é que a gente pronuncie esse S no verbo, no final, ok? Muito bem, as frases ficaram boas. Na atividade 3, alguém quer fazer alguma pergunta antes de passarmos para a atividade 3? Perguntas? Vou abrir aqui. Dúvidas, lamentações, crises depressivas, crises de ansiedade. Alguém quer jogar cartas de tarô, alguma coisa assim? Pode. Esse é o momento. Então tá, vou passar adiante. Depois não vão reclamar que vocês querem fazer algum despacho e eu não fiz, alguma coisa assim. A culpa é de vocês. Não posso culpar outra pessoa. Então bora lá. Nessa atividade... Cadê o slide? Sumiu aqui da minha tela. Aqui. Nessa atividade nós vamos ver... Rafael, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Aqui, desculpa, é um pouco atrasado, é o Carlos Viana. Vou falar, ok? I like fish, I don't like dry food, my wife likes jacket meat, and my granddaughter likes French potato, ok? Ótimo, muito bem. Agora que tu conseguiu ativar o microfone. Isso. Ok, vamos lá. Grupos de comida, gente. Nós estamos vendo aí três grupos de comida, ok? Tem fruit, é um grupo. Tem vegetable, outro grupo. E tem meat, outro grupo. Então, são frutas, vegetais e carnes. Pork, é fruit, vegetable or meat? Meat. Ok. Grapes. Fruit, vegetable or meat? Fruit. Perfect. Cabbage. Fruit, vegetable or meat? Vegetable. Então, vocês vão fazer agora, nessa última atividade, vocês vão fazer... Peraí, acho que eu coloquei na página errada. Aqui. Eu vou ler frases, ok? E vocês vão me dizer qual das duas opções se encaixa nessa frase que eu vou falar. Então, bora lá. Número 1. A frase é... A questão 1, tá? Que já está respondida, mas a gente vai fazer só para vocês entenderem. Number 1 is... It's a vegetable. Qual é a resposta? Pork or broccoli? Broccoli. Broccoli. Questão 2 agora, gente. A gente está na letra B, tá? A última questão lá. Questão 2. It's a meat. Lamb. Você já saiu lá na letra B, tá? Circle letter B. Question 3. It's a fruit. Grapes. Circle grapes. Question 4. It's a vegetable. Cabbage. Alguém lembra que é cabbage? Cabbage. Couve, repolho. Number 5. Repolho. Number 5. It's a fruit.
Banana. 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 Number six. It's a vegetable. Corn. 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 Perfeito. Então, a primeira questão ficou o broccoli. A segunda questão, qual é a resposta? Lamb. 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 Qual é a terceira? Grapes. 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 Number four. Cabbage. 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 Number five. Bananas. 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 Number six. Corn. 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 Ok, muito bem. Eu vou passar um dever de casa para vocês, tá? Uhum. Antes do dever de casa, a gente vai responder o workbook. Vocês vão abrir o livro de vocês no workbook. A página é a página 45, ok? Page 45. Como eu falei para vocês, a gente está fazendo o workbook aqui durante a aula. Page 45, lá nas páginas rolas. Só bem aqui. Ok. Então, a questão diz assim, look at the picture. Look at the picture. Complete the sentences. Use the words in the box. Use the words in the box. Use as palavras na caixa. Nós temos cinco palavras. Tem a palavra rice. Tem a palavra beef. Tem a palavra chicken. Tem a palavra lamb. Tem a palavra vegetables. Ok? Então, vamos completar aqui. Do lado esquerdo da figura, nós temos a mother. Nós temos embaixo o father, a mãe, o pai. Nós temos acima, do lado direito da figura, o filho, que é son. E abaixo, do lado direito, tem a filha, daughter. Então, o pai está comendo lamb, carne de ovilho, carneiro, né? Então, a frase fica, my father likes lamb. Como é que fica o número 2? My mother beef. The mother likes beef. My mother likes beef. The mother likes beef. Ou the mother likes beef. A mãe gosta de carne de vaca, né? Carne bovina. Carne bovina. Como é que fica o número 3? Já vão respondendo aí também. The daughter likes chicken. Chicken. Perfeito. Number 4. The son likes rice. Number 5. They all like vegetables. They all like vegetables. Vegetables. They all like vegetables. Vegetables. Very nice. Então, só lendo aqui de novo. The father likes lamb. The mother likes beef. The daughter likes chicken. The son likes rice. They all like vegetables. Vegetables. Próximo, letter B. Complete the chart. Chart significa tabela, tá? Ou quadro. Complete the chart. Complete a tabela. Use the words in the box. The words are broccoli, apples, beef, oranges, lamb, corn, bananas, chicken e cabbage. Broccoli já está separado na coluna do vegetable. Apples já está na coluna do fruit. Beef está na coluna do meat.
Me respondam, oranges em qual coluna? Fruit. Fruit, perfect. Escrevam lá oranges na coluna fruit. Fruit. Lamb, em qual coluna? Fruit. Meat. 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 Escrevam lamb lá na coluna do meat. Onde fica corn? Vegetable. Vegetable, perfeito. Oh. Vegetable. Vegetable. Onde fica bananas? Fruit. And chicken. Meat. The last one, cabbage. Vegetable. Ok? Não deu tempo de preencher agora. Preencham depois. De vez de casa, vocês vão me mandar a foto dessa página feita, tá? Mandem pelo WhatsApp com o nome de vocês. Algumas pessoas estão me mandando atividade, eu tenho que ficar perguntando o nome. Mesmo que eu não responda, se eu visualizar, quer dizer que eu já mandei o ponto para a secretaria, ok? Quando vocês me encaminham, na mesma hora eu reencaminho para a secretaria colocar o ponto. Então, mandem para mim e coloquem o nome de vocês também, ok? Que aí eles não vão saber de quem é, se eu só encaminhar a figura. Mandei essa foto feita aí dessa imagem, dessa página. Página 45, page 45. Mais um dever de casa também para vocês me entregarem até sexta-feira, ok? Nossa aula é sábado. Eu vou abrir aqui o Word, porque tem que copiar, tá? Deixa eu só abrir aqui. Em algum lugar. Achei. Abrindo, tá carregando no Microsoft Word. E aí eu vou digitar e vocês vão acompanhando aí. Vou escrevendo o dever de casa. Rafael, estou todo perdido. Oi. Perdi tudo. Eu estou todo perdido. Aqui é o Carlos Viana. Eu não sei nada o que fazer. Quais são as páginas que você passou? Eu me perdi aqui do exercício. Página 45 do workbook. O resto eu vou passar agora para escrever. Página 45 das folhas de rota. 45 do workbook? Isso, a gente acabou de fazer. 45, é? Isso, workbook são as folhas rosas, lá no final do livro. Ah, cor de rosa. Workbook. Sempre que eu falar workbook, sempre é a página rosa, tá? Ah, tá bom. Ok, obrigado. Rafael, para enviar também a foto da página 44 do workbook? Não. Sim, quem ainda não mandou, isso daí foi da aula passada. Quem ainda não mandou, sim, pode mandar ainda. É. Ah, tá. Ok. É só isso, né? 45. E o dever que eu vou escrever aqui no Word. Só carregando aqui. Aqui, já vai aparecer aí, tá? Copiem, a tarefa é a seguinte. Thank you.
Ok. São essas atividades. É, vocês vão escrever uma lista com 10 nomes de comidas em inglês, igual como vocês fizeram de frutas e vegetais. Pesquisem comidas, qualquer, pode ser lasanha, pizza, hambúrguer, batata frita, feijão, qualquer coisa. De preferência que não tenha naquela lista que a gente já viu, que está aí no livro. Tá? Comidas que não estejam no livro. Salada, coisa assim. Depois dessa lista, você vai enviar um áudio lendo essas quatro frases aí, tá? I like to eat. Aí você diz o que você gosta de comer. I like to eat. Esse verbo eat é o verbo comer, tá? É a T. I like to eat potato, por exemplo. O que você não gosta de comer? I don't like to eat. E assim que você ler essas duas, você vai perguntar para alguém, qualquer pessoa, o que essa pessoa gosta de comer, cuja pergunta é What do you like to eat? What do you like to eat? E a pessoa vai responder, I like to eat. E aí ela vai dizer alguma coisa em inglês, tá? Alguma comida que ela gosta. Então primeiro você lê as três sozinha e pergunta na terceira, já pergunta para outra pessoa o que ela gosta. Então a frase vai ficar, I like to eat potato, I don't like to eat onion. What do you like to eat? E aí a pessoa responde, I like to eat. E ela diz o que ela gosta. Você vai ensinar essa pessoa e ela lê. Tá, só esses quatro áudios. Pode mandar em um áudio só, na sequência. Não precisa fazer vários áudios. Faz só um, lendo as quatro. E a primeira é uma lista que é foto, é por escrito, tá? Vocês vão fazer a lista e mandar. Então, são essas três atividades. A primeira é o workbook, página 45. E as outras duas são essas aí que eu escrevi. Que vocês vão fazer e me entregar até sexta-feira. Alguém tem alguma pergunta? Quem não tiver pergunta e já entendeu tudo, nossa próxima aula, eu acho que vai ser essa mesma aula na terça, se alguém perdeu, quiser assistir de novo, tá? É outra turma, mas aí vocês podem acompanhar com eles também. Terça-feira a gente tem aula de 3 a 4 e meia, se eu não me engano. Isso, de 3 horas a 4 e meia. Então quem quiser assistir novamente, fique à vontade. Quem não quiser, nossa próxima aula é no sábado. Obrigado por terem vindo. Quem não tiver dúvidas, pode ir. Posso manter a interação? Pode, se tu quiser, né? Okay, good afternoon. Goodbye. Minha amiga.